aqui a galera, vou estar filmando para vocês o nosso churrasqueiro aí, Geraldo. Ô Geraldo, dá um alô aí, filho. Esse é o nosso churrasqueiro. Precisando fazer churrasco e comida, ó. É com ele aqui, tá? Um dos melhores churrasqueiros que eu conheço, tá? Tá a turminha aqui, tá o Orisvaldo, tá? Bruto nosso aí, ó. Nossa, o Paulo tá montado cortando a carne aí, ó. A turminha tá bruta. Os pastores estão tudo na carne aqui agora, tá? Preparando pro almoço. É isso aí, nós estamos curtindo esse encontro, um encontro maravilhoso. Fica na paz, tchau, fui. Tchau, tchau. Não, tchau aí. Até a próxima, que me contrata que eu vou. Pronto.